GCM Mesquita na perseguição de dois elementos em moto sem placa. Link do canal do Mesquita na descrição. Tá na mão. Parabéns. Ô, Billy, a gente... Bota ele no guarda-presa ali, Chico. Ele disse que deixou ele. Nesse. Já tá com um ladrão. Vamos deixar correr? Ele tá acelerando, pô.